hoje não poderia deixar de parabenizar e agradecer ao Beit Lubavitch por ter trazido ao Teatro Municipal a Orquestra Jovem da Filarmônica de Israel, formada na Escola de Música Burman da Universidade Tel Aviv e dirigida pelo maestro Zev Dorman, tendo como solista Petri Livonen. Foi uma noite inesquecível. O público aplaudiu entusiasticamente estes jovens concertistas, muito especialmente a atuação esplêndida do solista Livonen. Israel está de parabéns por possuir esta belíssima orquestra, que é consequência do seu grande investimento na arte, na cultura e na música. O nosso deputado ficou assim entusiasmado com o concerto. E, por sinal, foram três peças muito bem escolhidas que, por mais de uma vez, o levaram às lágrimas. Muito emocionante, não é, Gerson? Olha, Tereza, sensacional. Eu te digo, se eu tivesse sido o autor da iniciativa em trazer essa maravilhosa orquestra, além do orgulho que sentiria, iria me empenhar no máximo na divulgação do evento e proporcionar um número maior de pessoas à noite inesquecível que foi a segunda-feira. O que mais nos sensibiliza e emociona é saber que o povo judeu, considerado o povo do livro, é também o povo da música. O judaísmo, desde os primórdios, a música está em seus cultos. E os instrumentos musicais eram tocados, por exemplo, durante as batalhas, em procissões, funerais, no templo e nas sinagogas. Um exemplo emblemático da ligação entre a música e o povo judeu é o nosso rei Davi, que além de ter escrito os Salmos, era um músico criativo, de qualidades exaltadas nos relatos de sua vida. Mas para finalizar, e como informação, a Orquestra Filarmônica de Israel foi fundada há quase 75 anos, antes mesmo da criação do Estado de Israel. Foi o grande músico judeu polonês Bronislaw Uberman que, ao pressentir a aproximação do Holocausto, convenceu 75 músicos judeus das maiores orquestras da Europa a emigrarem para a Palestina, criando nas dunas de areia de Tel Aviv, o que ele chamou de materialização da cultura sionista na terra de nossos pais. Uberman convidou também o grande maestro daquele tempo, Arturo Toscanini, para reger a orquestra de abertura em Tel Aviv. Tereza, Pedro, como faz bem a nossa alma relembrar esses acontecimentos? Eu me sinto renovado. Bom, minha gente, estamos chegando ao final do nosso programa. Com muita emoção nas palavras do nosso Gerson Berger, do Pedro. E o que é curioso, é vida o tempo todo feita de emoção. Iniciamos com emoção negativa e terminamos com emoção tão positiva, tão sublime. A você que nos assiste, tenha uma excelente semana. Pedro e Gerson, obrigada pela participação. Nos encontramos no próximo domingo, às 12 horas, aqui na CNT. Até lá!